Portugal vence Uruguai por 2-0 e se classifica. Mas a FIFA tira gol de Cristiano Ronaldo. Será que não foi? Depois de apontar Cristiano Ronaldo como autor do primeiro gol de Portugal no duelo com o Uruguai, nesta partida, a FIFA revisou o lance e tirou o gol do CR7 e atribuiu a Bruno Fernandes. Se Cristiano Ronaldo tivesse balançado a rede, estaria igualando a Eusébio como maior artilheiro da seleção portuguesa em Copas do Mundo. Pênalti para Portugal. O VAR chama o árbitro e vê novamente lance e marca toque de mão de José Jiménez dentro da área. Bruno Fernandes se prepara para cobrar. Camisa 8. Se concentra olhando para a bola, sem olhar para o goleiro. Bruno Fernandes corre, chuta. Goleiro vai para um lado e ele chuta no canto esquerdo. Golaço de Bruno Fernandes. Que craque! É um dos melhores jogadores de Portugal. E o Palmeiras